Uma pequena, mas fiel torcida corintiana marca presença no acanhado estádio Luiz Franzini, em Montevidéu. E os corintianos sofrem com o festival de passes errados dos dois times. Até o fim do jogo, estas cenas vão se repetir 67 vezes do lado uruguaio e 64 vezes do lado brasileiro. Só que nem tudo dá errado, principalmente pro Timão. Com toques rápidos, o gol quase vem neste belo chute de Liedson. Logo depois, o Corinthians chega lá. Na cobrança de escanteio, o zagueiro Curbelo dá uma furada bizonha e Fábio Luciano não perdoa. Fábio Luciano, capitão do time. Que coisa feia o zagueiro do Fênix. Envergonhado, Curbelo resolve apelar e recebe cartão amarelo nesta entrada criminosa em Jorge Wagner. Antes dele fazer outra bobagem, o técnico Juan Carrasco tira Curbelo e bota em campo Pelerreiro. Quando decide jogar bola, o Fênix faz bonito. A bela trama uruguaia termina na rede. Um golaço de Câmpora. Do Fênix, Câmpora número 17. O Timão não se entrega. Jorge Wagner cruza e Leandro quase faz. Chance! O bom baiano Jorge Wagner agora arrisca de longe e erra o alvo. Que coisa feia! Só que ele não desanima. Sorte da fiel. Da boa jogada de Leandro, o maestro solta a bomba. Um golaço! Wagner, número 13, que pancada de perna esquerda! No segundo tempo, o Timão quase sela a vitória logo de cara. Kleber deixa Jorge Wagner livre, mas ele carimba o goleiro caro. A bola batida em cima do goleiro. O Fênix tenta botar as asinhas de fora e Doni quase entrega o ouro. Pulou a chance do Fênix, essa do Doni não entendi. E parece que o Doni gosta mesmo de pregar sustos na fiel, não é não? Vai que é sua aí, o Doni. O que não sai de jeito nenhum é o terceiro gol corintiano. Agora é Fabrício quem perde a chance. Os uruguaios respondem. Haja coração, não é, Galvão? Perigo, a bola passa à esquerda do gol do Doni. O Timão quase ganha um gol de graça do goleiro caro. Que atrapalhou! Depois disso, só dá a Fênix, que cria mais chances de empatar o jogo. Chegando com perigo, a bola batida para o gol, batida para fora. Para segurar o resultado, Geninho aposta em Fumagalli. E veja só o que acontece: uma falta e uma agressão no último minuto de jogo. Fumagalli é expulso. O jogo acaba logo depois e a vitória é corintiana. Agora o Timão soma duas vitórias e é líder do grupo 8 da Libertadores. O Globo Esporte fica por aqui. Amanhã tem mais. Uma ótima tarde para você.